você conhece, você confia. Que pensam em fazer explosivos menos barulhentos? Rapaz. Morri, já tá. Olha aí. Printa. Sutsupar. Widzieliście to? Aqui é o Lorde Paulistinha. Eu não falei que vocês estavam on tag, mas vocês são teimosos. Eu sei que vocês vão continuar jogando Tibia, certo? Então, Tibia Coins é no Rei dos Coins, beleza? Rei dos Coins. Fim de ano chegou, e como todas as comemorações que fazemos nessa época, no Hadesot não seria diferente. Por aqui, além do nosso evento de Natal, haverá também o Winter Solstice, com recompensas mais que especiais para nossos jogadores. Hadesot, orgulhosos por estarmos há mais de um ano online e trazendo diversão a vocês. Fucking God. Si las contó exacto, güey. La contabilizó exactamente, güey. A la verga. Me falta, güey. Un sleeper, güey. 86. Listo. No mamen, cabrón. No mames. Tú al 4. ¡Al 4, gente! No mames, güey. No seas mamón, pinche marín, te mamaste, güey. Uf, güey. Pinche santa, güey. Marín es el... Que chingue su madre el santa. Marín es la verga, güey. Pode bater no boss? Não. Deixa. Isso. Bota a flor atrás, bota a flor atrás de você. Bota a flor atrás. Não bate no boss. Não é pra bater. Não, olha só. Não baixa. Uma pessoa pode. Relaxa. Ah, tem nego trolando. Vem aqui, mata. Adão. Vem cá. Entra ali. Aqui. Aqui? Passa! Meu Deus, entra aqui, o que você tá fazendo? Ah, isso... Não, mas aí, pelo amor de Deus, Mirazo. Não. Como você é? Não. Eu tenho que ficar ali na frente, pô, por causa do meu crossbow.
Caralho, cuzão! Olha o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo, moleque. Pegue o desire. Nossa, cliquei no item errado. Que burro. Cliquei na gema em vez da vega. Olha o prompt como vai. Não, dropei outra. Pegue o desire. Mais uma. Mais uma. É porque tava por um GP, peguei. Olha ali. Esse é o cagão, sem exceção. Rush, vai pra direita ali. Vai pra direita aqui. Rush, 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 direita. Pega. Morri. Eu tô te falando, vem, Rush. Top of a thing, he dig himself, he bury himself alive in like a coffin, and people could see truth. And he had to. Bro, what's over? One Antica! Oh my god! Thank you, Ziggy. Thank you. How much is it? I'd say it's at least 50, a good day 80. Oh boy, oh boy, oh boy. Eu puxei o ring, meu. Eu puxei o ring e não puxou. E não subiu essa porra de ringue, meu. Se fuder, meu. Trágico. Menorzinho, você não bota fé, o que que aconteceu? Ficou com a T1, cara. Não fiquei, não. Os dois subiram o tire. Os dois subiram o tire? Aham. Uhum. Deixa eu ver. Ó, vai ser no fim do brilho isso aqui, ó. Dibra blindada. Nossa!
Salve, meus queridos! Passando pra avisar que agora os vídeos têm dias novos. Toda terça, quinta e sábado, sempre por volta do meio-dia a 1 hora da tarde. Se você gostou da edição, deixa o like aí, se inscreve também. Muita gente não é inscrita do canal. E bora jogar o Ferumbrinha Hot, mapa global 100% atualizado. E somos o top 1 servidor não PVP de todos os hots. Bora lá jogar e se divertir. Ferumbrinhaot.com.